amar cordialmente, preferindo-vos em honra uns aos outros. Viu? Preferindo em honra. Viu? Sabe quem é mais importante na minha vida? Janice. Depois, meu filho. Porque eu prefiro em honra. Depois, minha família. Depois, meus irmãos. Depois, gente. Porque esposa é mais importante que filho, filho é mais importante que amigo, gente é mais importante que coisa. Preferir um ao outro com honra. Tem irmãos aqui, ó, que tem irmãos que tem negócio, e ele compra de incrédulo e não compra do irmão. Tem gente que trata bem um vizinho e não trata bem a família. Se o pastor Gilmar for comer na minha casa, a Janice vai fazer o prato. Viu? Ela pode servir, mas ela vai servir primeiro a mim. Porque o homem que ela tem que honrar sou eu. E aí eu vou pegar o meu prato e vou dar para o pastor Gilmar. Mas ela nunca, você deve servir alguém antes do seu marido. Prefira em honra um ao outro. Viu? Se teu filho fizer uma besteira e teu marido errar, você até discorda dele. Mas na frente do filho você não fala nada. Porque na frente do filho você vai honrar. Lá no quarto você fala, amor, você passou do ponto, você exagerou. Aí o teu marido vai chegar nos filhos e pede desculpa. Mas você não vai tirar a autoridade dele. Você tem que preferir um ao outro e honrar um ao outro. Nunca eu vou falar mal da minha mulher nem dos meus filhos. E nunca eu vou deixar ninguém falar mal. Fala mal de mim, não tem problema. Agora vem falar mal da minha Janice, não. Você compra uma briga. Viu? É. Às vezes eu tive um parente que quis se meter. Você não acha? Fala, olha, na minha família eu não dou direito de ninguém se meter. Nem minha mãe. Nem minha sogra. A Janice uma vez foi convidada para pregar lá em Livramento. Quando eu fui pastor lá no Rio, lá no Uruguai, ela tinha 17 anos. Nunca pregou. Ficou lá até 17, fiquei 5 anos, ela tinha 22. Depois, passado um tempo que ela começou a pregar para todo lado, chamaram. Aí quando ela falou que ia, a minha sogra ligou e disse, você não vai. Porque o Silmar não tem condição de ficar com os meus netos sozinho. Com quem as crianças vão ficar? Você não vai. E a minha sogra ligava todo dia, você não vai, você não vai. Aí um dia eu cheguei em casa, quando ela estava dizendo não vai, eu falei, me dá o telefone aqui. Minha sogra, a Janice casou comigo, ela vai. E se a senhora ficar ligando para cá, para dizer isso, a senhora não liga mais. Aí ela falou assim, isso é que me dá se meter na vida de vocês. A senhora está chegando a essa conclusão um pouco tarde. Pá! Ela ficou um mês sem ligar para a minha casa. Aí eu fui na casa dela. Aí eu fui visitar a casa dela. Cheguei lá, falei, minha sogra, a senhora me perdoa. Eu sei que eu fui rude, mas eu estava defendendo a mulher que eu amo. Aí ela disse, eu entendi. Nunca mais falou nada. Fala para o seu vizinho, você honra a tua família, honra mais os de fora que a tua família.